viram que o Elon Musk, hein, chamou o Alexandre de Moraes de ditador e carrega o Lula numa coleira. Eu falei, cara, esse cara tá lá no exterior, ele não sabe porra nenhuma daqui. Que ridículo, cara. Quem carrega o Lula numa coleira é a Janja. Olha os casados, sabe do que eu tô falando, né? Cadê os casados aí? Todo casado leva pau da mulher, eu não é? Eu levo pau da mulher, você leva pau da mulher, menos o filho do Lula, esse dá pau na mãe. Não é foda, ninguém tá falando disso, mas puta que pariu, hein, cara. Não, mas o filho do Lula disse que ele não fez nada disso e que ele vai provar inocência. Eu falei, puxou o pai. Mano, parece que as coisas estão invertidas. Olha, o filho do Bolsonaro é gay, o filho do Lula bate na mulher. Mas parece que o filho do Bolsonaro é filho do Lula. E o filho do Lula é filho do Bolsonaro. E aí, né? A única conclusão que a gente chega é que no fim é tudo filha da puta, né, cara? Ah, não, cara, político é foda que eu sou comediante, não dá pra competir com os políticos, não é, cara? Eu sempre tento fazer uma piada boa, daí o Lula fala que vai liberar maconha. O Lula, o mesmo que quer acabar com a fome, essa conta não fecha. Você está entendendo? Hein? Eu tento fazer uma piada boa. Bolsonaro vai lá, pega um anão no colo achando que é uma criança. Como é que você compete com isso? Agora o filho do Lula casou, diz que a ex-mulher, olha só, cara. A ex-mulher do filho do Lula chamava Natália Skin Cariol. Eu falei, é filho do Lula. Só quem já tomou uma Skin Cariol sabe a dor de cabeça que essa porra dá, né, cara? Não, não tinha como escapar. Não. Ai, cara, é foda. Claro que tem vantagem de ser filho do Lula, né, cara? Se a mulher manda você pra fora de casa, você tem triplex, tem sítio em Atibaia. É até um sofá de 60 pau pra dormir na casa do pai, né, cara? Tem que pensar as coisas boas. Mas diz que ele é um defensor das mulheres, né? Diz que ele é a favor da defesa da mulher, né? Tanto que ele deixou a mulher se defender, ela que não soube. Ele fez a parte dele. Eu fiquei na dúvida, será que o golpe foi de direita ou de esquerda? Maluco. Ai, ai. Olha, de verdade, eu não sei mais o que acontece, cara. Mas essa coisa né, de porra, nego fica sempre assim, porra, o que mais pode fazer, né? Porque é sempre uma briga e daí sempre aquela polarização. Ai, quem é? Porque o Lula ganhou as eleições, né? Foi por um dedinho, mas ganhou, né? Ai, ai. Então tá assim, agora o filho do Lula, né, sendo acusado de agressão física, o Xandão sendo acusado de agressão sexual, né, porque o Elon Musk tá fudendo ele no Twitter, né? Aí os caras perguntam pro Bolsonaro, Bolsonaro, você não vai se pronunciar? E o Bolsonaro, sobre o quê? Sobre o Elon Musk aí, a briga dele com o Alexandre de Moraes. Olha, nesse tocante aí, nessa questão aí, disso daí. O Elon Musk continua investindo em viagens para fora da Terra. Quer levar o Xandão pro espaço. Brincadeirinha, sadia. Não provoca. Ele é sexta série, né? Não provoca, é o cabeça de piroca. Cara, Bolsonaro é o cara mais quinta série que eu já vi na minha vida, cara. Eu acho que todo mundo teve um amigo Bolsonaro na quinta série. Aquele que você falava, e ele... Puf. Não é possível que não tinha, né, um assessor pra falar, Bolsonaro, você tá falando muita merda, velho. A última bosta que você falou aí é repercutiu internacional. Ah, então prepara o cu que lá vai pau. Porra, velho. E quando acontece essas porra do filho do Lula, aí os filhos do Bolsonaro crescem, né? O Eduardo Bolsonaro já falou, eu jamais ia agredir uma mulher. Aí o Flávio Bolsonaro falou, eu também jamais ia agredir uma mulher. Aí o Renan falou, eu jamais teria uma mulher.
04. Quando falaram 04, eu achei que era a ordem de filho, né? Não a posição que ele gostava, né, de ficar. Puta que o pariu. É só notícia merda, cara. É só notícia merda. Daniel Alves foi solto. Robinho tá preso. Olha só, cara. Não, e quem soltou? E quem pagou a fiança? Parece que um milhão de euros. Foi o sexo mais caro da vida dele, velho. Era mais fácil pagar André Surak e falar, ó, finge que você não quer. Não é verdade? Mas não ia dar, você ia ficar fake. André, você ia querer, né? Ainda mais se fizesse o Pix, né? Pensa bem, cara. E quem pagou foi o Neymar, velho. Quem pagou, olha só. Daniel Alves não aprendeu, cara. Primeiro ele, porra, estuprou a mulher, agora arrombou o Neymar, né? Que merda, maluco. Neymar agora vai fazer isso, né, cara? Soltar criminoso da cadeia. Ah, já tem uma vaga no STF. Mano, de verdade. Eu não sei vocês, mas essa prisão tá foda, né, cara? Porra, e ele vai ficar... O Robinho tá preso, sabe aonde? Na mesma prisão que tá o Nardone. Isso é perigoso, que se ele engravida uma mulher lá na prisão, ele, pelo menos agora ele já sabe como que se livra do filho. Pô, só tem criminoso lá, chama Tremembé. A prisão chama Tremembé. Olha quem tem lá, só celebridade. Suzane von Richthofen, hein? Quem mais? Robinho, Nardone. É tipo um retiro dos artistas, só que com comida. É, tipo um retiro, né? Pô, é só... Não tá? Não, olha, se tanto o Daniel Alves quanto o Robinho se esforçasse assim pra penetrar como eles fizeram fora, a gente era hexa. Por que essa coisa de jogador estuprar as mulheres, mano? Eu acho que de tanto o técnico falar, infiltra no adversário. Não, não é possível, mano. Tá demais. E a última notícia que eu achei a mais idiota de todas, Bolsonaro vai lançar um perfume. Como assim? Baseado no que ele vai lançar o perfume? Espero que não seja inspirado naquela bolsinha de colostomia dele. Senão já tem até o um nome. Cocô Chanel. O Lula já se inspirou também e vai lançar um perfume. Seu perfume do Lula vai ser essência de cachaça. O Lula não ia conseguir lançar um perfume, porque o perfume é feito de álcool, ele ia beber antes, né? Não ia fazer o menor sentido. Caralho, mano, o Lula também tá falando umas merda, né, cara? De verdade, porra, agora ele quer multar os Uber. E a multa do Uber é o dono da Uber vai ter que pagar 1 bilhão, você tá entendendo? O dono da Uber vai ter que começar a fazer Uber. Que merda, mano. Ele fala umas coisas que não faz sentido. Ele chamou os judeus de nazista. Não, Lula. Uma vergonha. Israel invadir a terra da Palestina. Porra, Lula dizendo que é uma vergonha invadir terra. Eu não entendi. E nem o povo. Senhoras e senhores, eu fico por aqui que já deu meu tempo.